a tua paz reina no coração do teu povo hoje. Se você vê que alguém doente ou enfermo, coloca a mão nesta doença. Se você vê alguém com uma dor de dente forte, seja curado agora mesmo. Coloca a mão nesta doença. Se você vê que alguém doente ou enfermo, coloca a mão nesta doença. If you are sick, put your hand where you need a miracle right now. Vê que a voz cola não consegue acordar no teu. Vê que a voz cola não leva o banho se o acorda. Vê que a voz cola. Põe a sua mão que receber a sua cura. Onde quer ver a intervenção de Deus na sua vida? Coloque a mão aí mesmo. Coloque a mão aí mesmo. Pai, em nome de Jesus Cristo, eu repreendo agora todos os demônios de doença e de enfermidade para que saiam do teu povo agora mesmo. Para que saiam dos irmãos agora mesmo. Demônios de doença, demônios de enfermidade, demônios de dor, saiam deles agora mesmo. Saia um deles agora mesmo. Saia um deles agora mesmo. Eu falo convosco, demônios, e vos dou ordem para abandonar esse corpo, abandonar esse espírito, abandonar essa mulher, esse homem. Agora mesmo. Agora mesmo. Agora mesmo. Agora mesmo. Agora mesmo. Em nome de Jesus. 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 Fora agora mesmo. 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 Demônios de malária. Demônios de câncer. Demônios de HIV/SIDA. Demônios de paralisia. Demônio de cegueira, demônio de surdez, demônio de mudez, demônio de epilepsia, saia um deles em nome de Jesus. Demônio de esterilidade, que bloquearam o útero dessa mulher para não conceber, eu dou ordem para que saia agora mesmo. Saia agora mesmo. Saia agora mesmo. Saia dos ossos deles. Saia das veias deles. Saiam do sangue deles. Saiam da pele deles. Em nome de Jesus Cristo. Seja curado agora mesmo. Você que vem doente, seja curado agora mesmo. Você que me assiste, coloca a mão no ecrã. Seja curado agora mesmo. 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 Seja liberto agora mesmo. Vomite agora tudo que o diabo colocou na sua barriga, na sua garganta, no seu estômago. Vomite agora mesmo. Vomite agora mesmo. Vomite agora mesmo. Vomite agora mesmo. Essas cobras a circular na sua barriga, saiam agora mesmo. Esses ossos, esses ossos na sua garganta, desapareçam agora mesmo. Seja livre agora mesmo. Essas pedras na sua barriga, saia agora mesmo. Esse tumor desaparece agora mesmo. Esse mioma desaparece agora mesmo. Esse quiste no ovário desaparece agora mesmo. Esse cancro de mama desaparece agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Nos seus ligamentos, nas suas veias, nos seus pulmões, nos seus ossos, na sua pele, seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Nos seus olhos, receba a cura nos olhos. Ouvidos surdos, abram-se agora mesmo. A hérnia desaparece agora mesmo.
a diabetes desaparece agora mesmo. Eu repreendo o demônio de pobreza para que te largue agora mesmo. Há pessoas que estão aqui endividadas até o pescoço. Esse demônio de dívidas, que te larga agora mesmo. Seja livre agora mesmo. Eu cancelo essas dívidas em nome de Jesus. Eu repreendo o vírus do HIV SIDA. Que esse vírus saia do teu sangue agora mesmo. Que saia do teu sangue agora mesmo. Que saia do teu sangue agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Seja curado agora mesmo. Esse demônio que te amarrou para não conceberes, para não seres mãe, que saia do teu útero agora mesmo. Que saia das tuas trompas agora mesmo. Que saia dos teus ovários em nome de Jesus. Saia agora mesmo. Saia agora mesmo. Saia agora mesmo. Demônios de azar. Demônios de azar. Que bloquearam as portas de trabalho. Você que está aqui já há anos e meses, não consegue emprego. Não consegue trabalho. Seja livre agora mesmo. Seja livre dessas cordas agora mesmo. Seja livre dessas cordas agora mesmo. Todas as correntes e algemas que te amarraram para não trabalhar, caiam por terra agora, caiam por terra agora, caiam por terra agora, caiam por terra agora. Seja livre do azar, seja livre de decepções sentimentais. Eu declaro que a tua família está livre de toda maldição. Todos os pactos demoníacos estão cancelados agora mesmo. Seja liberto em nome de Jesus. Seja curado em nome de Jesus. Seja abençoado em nome de Jesus. Eu repreendo demônios de mulher espiritual que causaram impotência para aquele homem, que bloquearam o emprego daquele homem, que bloquearam a saúde daquele homem, que bloquearam as finanças daquele homem, que bloquearam a mente daquele homem. Saiam desse agora. Saiam agora, mas saiam desse homem, eu te mando. Saiam dele, eu te mando. Saiam desses homens todos. Saiam desses homens todos. Todo homem que sofre de mulher espiritual, sofre do demônio de gostar de mulheres, não consegue ficar com uma única mulher, não consegue ter sua casa, não consegue ter seu quintal. Seja livre agora mesmo. Seja livre agora mesmo. Seja livre agora mesmo. Seja livre agora mesmo. Todo demônio de vícios, vícios de fumar e de beber, qualquer vício contrário e estranho, que te larga agora mesmo. Todas as mulheres que sofrem de marido da noite, do marido da noite, sofrem do marido espiritual, esse demônio vem causando cólicas, hemorragias, vem bloqueando a ti para não conceberes, e vem irritando teu marido para não gostar de ti. Você que sofre de marido da noite, quando eu contar até três, você será liberta em nome de Jesus. Um, dois, três. Toque! Toque, Espírito Santo! Toque neles! Toque neles! Toque neles! Você não será mais escravo desse demônio. Sai dele, sai dele agora mesmo! Sai dele agora mesmo! Sai agora mesmo! Sai agora mesmo! Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, todas as mulheres sejam libertas, sejam libertas, sejam libertas, sejam libertas, sejam libertas, sejam libertas, sejam libertas,
sejam libertas, sejam libertas, sejam libertas, sejam libertas em nome de Jesus. Você que está a estudar e não compreende a matéria, que a tua mente se abra, receba a graça agora mesmo. Seja curado. Sim, você está curado. Abra as mãos para os céus. Você que não trabalha, eu profetizo emprego para si. Você vai trabalhar em nome de Jesus. Receba o seu emprego agora mesmo. Receba o seu emprego agora mesmo. Receba o seu casamento agora mesmo. Receba a vida agora mesmo. Receba a paz agora mesmo. Receba a alegria agora mesmo. Receba a vitória agora mesmo. Levando essas fotos e documentos, eu declaro vitória para si. Que Deus cure essa pessoa nessa foto. Que Deus liberte e salve essa pessoa agora mesmo. Que seja resgatada e liberta agora mesmo. Que esses documentos sejam agora abençoados. Eu profetizo agora mesmo. Tudo que era difícil e complicado, seja fácil para ti. Receba vitória em nome de Jesus. Eu profetizo que os seus negócios sejam restaurados. Que os seus negócios comecem a andar. Que o seu casamento seja restaurado. Que a paz, a alegria e o amor em casa sejam restaurados. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu profetizo que você pegará bênçãos que nunca viu antes. Haja progresso na sua vida. Haja luz na sua vida. Em nome de Jesus Cristo. Enquanto eu oro, estou a ver pessoas que vivem no passado, porque o diabo semeou palavras negativas no seu coração, na sua mente, para te desmotivar e te acusar todos os dias. Por causa do passado que você teve, Deus te perdoou. Eu removo essas palavras negativas do diabo. Seja livre agora mesmo na sua mente. Seja livre o seu coração agora mesmo. Seja purificado o seu coração. Seja purificada a sua mente agora mesmo. Que o vírus do HIV siga, saia de vez de si agora mesmo. Seja abençoado agora. Leva nas mãos, leva nas mãos. Peça qualquer coisa e receba. Você que não andava, levanta, anda. Carrega bengalas e muletas, anda, anda, anda. Começa a orar, começa a orar, começa a orar. Começa a orar. Ora, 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 ora. O braço do Senhor tem poder. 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 O braço do Senhor.